O Colégio Humboldt, escola bilíngue alemã de São Paulo, tem mais de 100 anos de tradição. O nosso objetivo é desenvolver de forma integral o potencial de cada um de nossos alunos e vemos na tecnologia um forte aliado para isso. Tecnologia e educação, aqui no Humboldt, caminham lado a lado para criar experiências de aprendizagem nos nossos alunos que são nativos digitais. O projeto de tecnologias educacionais do Colégio Humboldt tem como objetivo desenvolver competências e habilidades específicas para o uso de mídias digitais e tecnologias em geral. Os Chromebooks chegam, então, para resolver parte dessa demanda pedagógica. A partir daí, foram mais ou menos 2 anos de pesquisas e de testes realizados por toda a equipe pedagógica e de tecnologia institucional para que a gente chegasse em um modelo mais apurado de trabalho. Assim, a gente investiu no desenvolvimento de uma infraestrutura mais adequada, investimos também na formação de professores, equipamos e orientamos os alunos para que a gente conseguisse atingir todos os objetivos que eram necessários. Esse projeto, de uma maneira geral, faz com que os processos pedagógicos se tornassem mais ágeis e as atividades se tornassem mais significativas para os alunos. Um dos pilares do trabalho do colégio são as metodologias ativas. O Lab Math Acer foi concebido para o trabalho com elas, como, por exemplo, a rotação por estações. Nela, os alunos são divididos em grupos, sendo que cada um trabalha com um objetivo didático diferente. Eles podem trabalhar com jogos, sólidos geométricos, fazendo exercícios no livro didático e fazendo exercícios nas plataformas digitais utilizando os Chromebooks. A Acer é líder mundial em Chromebooks para o mercado de educação. E fazer parte deste projeto com o Colégio Humboldt é um grande privilégio para a gente. Acompanhamos de perto os desafios de cada professor e somente assim é possível oferecer soluções seguras, fáceis de usar, que professores e alunos podem confiar. O portfólio de produtos para a educação são certificados internacionalmente contra impactos, quedas, têm as dobradiças reforçadas para o dia a dia, além da resistência contra derramamento de líquidos sobre o teclado. Como espelho de nossas ações nos Estados Unidos e na Europa, estamos consolidando nossa marca no mercado educacional brasileiro. A produção e consumo de conteúdo é o foco principal e isso vai muito além das especificações técnicas. Com os Chromebooks, a gente consegue trabalhar de forma mais eficiente com a suíte educacional Google, com o Google Classroom e com as diversas plataformas digitais que estão disponíveis para os professores e para os alunos de um modo em geral. A gente consegue, dessa maneira, acompanhar tanto o desenvolvimento das turmas como o desenvolvimento individual dos alunos em geral. A gente consegue também conferir um pouco mais de robustez para o processo pedagógico, porque a gente passa a desenvolver uma gestão pedagógica e de tecnologia pautada por evidências. Quando eu aplico uma atividade online na plataforma gamificada GutenNews, eu consigo acompanhar os meus alunos, verificar onde eles estão tendo mais dificuldade. Eu acesso os indicadores de aprendizagem e assim posso atuar de forma mais assertiva. O Chromebook facilita a dinâmica em sala de aula. Tecnologia, quando bem usada, facilita o processo de ensino-aprendizagem, liberando o professor de uma série de atribuições, geralmente mais cansativas, como correção de atividade, e permitindo que ele atue sobre os alunos com dificuldades ou potencialidades, dando ou mais desafios ou mais suporte a esses alunos para que eles possam, então, atingir o seu máximo desenvolvimento. A ferramenta ajuda a colocar foco no processo e não no produto final. No laboratório de química, por exemplo, os alunos são desafiados a trabalhar em grupo para resolver problemas. Enquanto constroem seus consensos e testam suas hipóteses, eles também trabalham habilidades socioemocionais e o professor pode fazer intervenções quando achar pertinente. O uso de Chromebooks permite que a gente extrapole a sala de aula ou os laboratórios, ampliando assim os espaços de aprendizagem. E isso incentiva que os alunos façam a gestão do seu próprio conhecimento. Para onde quer que eu vá, eu levo meu Chromebook e não preciso mais ficar levando um monte de livros e cadernos para estudar. O tamanho da tela é perfeito e eu tenho acesso ao conteúdo de um jeito prático e interessante. As plataformas e o Chromebook, as aulas ficaram muito mais interativas. Acho que tive mais vontade de estudar e com isso minhas notas aumentaram muito. É isso que queremos aqui no Rumo. Alunos envolvidos com seu processo de aprendizagem e ávidos por conhecimento. As plataformas são meios e os Chromebooks são ferramentas para essa aprendizagem. Ao final, desejamos que os nossos alunos sejam cidadãos capazes de contribuir com a sociedade.
que sonhem e realizem seus sonhos, criando um mundo melhor para si e para os outros.